ainda neste vídeo. Nós éramos dois daspletossauros jovens, dois irmãos, e vagávamos juntos por um grande deserto da ilha. E nós estávamos em uma grande migração, uma grande viagem até o Vale Verde. Beleza, pessoal, já estamos chegando aqui no Vale Verde, logo vai amanhecer também. Vamos lá, estamos quase, falta pouquíssimo, pessoal. Seguir em frente aqui era difícil, e nós sempre tínhamos que tomar cuidados para não ser vistos por predadores hostis. Mas neste certo dia, nós arrumamos confusão com um grande Tiranossauro Rex. Éramos apenas subadultos e nunca tínhamos lutado antes, então dessa vez não seria nada fácil. E se você ainda não for inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever e deixar o seu likezão aí. E dessa maneira vocês me apoiam demais e também é de graça. Então, pô, me dá uma ajudinha aí. Beleza, lá vem ele. Lá vem ele. Opa, opa, opa. Ai, ai, ai. Quase. Beleza, pega a distância. Seria muito complicado lutar com ele. E nós apenas queríamos distância. Naquele terreno seria quase impossível. Então, fomos embora. Mas logo, o Tiranossauro Rex se afastou e foi para um local onde nós teríamos vantagem. Então voltamos e decidimos dar um truco a ele. Vamos lá, agora você vai ver só, Rex. Agora você saiu ali do terreno, bom? Já colocou a bundinha na pedra, né, safado? E ele se colocou de costas para uma grande parede de pedras, assim dificultando o nosso acesso às suas costas. E eventualmente tornando a batalha muito mais difícil para nós. Mas é claro que não iríamos desistir. Toma. Acertei. Bobão. Levou já uma, hein? Levou. Perfeito, perfeito. Vamos seguir. Olha só esse rexão. Espertinho esse rex, galera. Vamos lá, continuar girando em volta dele aqui. Volta pra cá, aqui nesse corredor a gente tem mais vantagem. Ó, nosso amigo foi, nosso amigo foi. Deu as costas. Toma, ai. Caramba, levei. Troca. Nossa, é muito dano, cara. Com três mordidas dessa ele me mata. É muito forte. Um Tiranossauro Rex não pode ser subestimado. Mesmo assim, nós continuamos a briga. Vamos lá. Tá difícil, galera. Vamos agora. Acertei. Beleza. Não, nós dois erramos. Ai, caraca, galera. A batalha ficava cada vez mais difícil conforme ele ia pegando as nossas estratégias. Então, tínhamos que nos adaptar e trocar também. Em um momento, eu fingi que estava AFK e que não estava olhando pro jogo, como se meu jogo tivesse travado e meu dinossauro estivesse congelado. Então, o Tiranossauro Rex caiu na pegadinha e saiu de sua posição. Beleza, vamos lá, ele vai vir. Tô fingindo que tô parado, veio, veio, veio. Aí, saiu da posição, é agora, galera. E é claro que nós demos o truco. Ah, essa estratégia nunca falha. Muito bom. Mas agora que eu já tinha usado essa estratégia uma vez, não poderia usá-la de novo. Ele não iria cair duas vezes na mesma estratégia. Então, tínhamos que inovar. E isso ficava cada vez mais difícil conforme o tempo passava. Olha só, deu uma saidinha ali. Vamos lá, driblei. Agora, agora, agora. Ai, ai, deu. Nossa senhora, agora ele jogou bem. Tomei uma caldada na cara, vai lá, parceiro. Foi, foi. Nossa, boa, boa. Perfeito. Tá na pedra de novo, salafrário. Opa. Tá, não vai ter como aqui. Agora tá mais difícil ainda, cara. Ele consegue enxergar nós dois. A situação estava ficando cada vez mais complicada, até que o mais inesperado aconteceu. Nós nos afastamos um pouco, demos espaço a ele, e ele continuou lá, parado, congelado,
Ele não movia nem a cabeça. Eu achei estranho. Comecei a pensar que aquilo se tratava de uma armadilha para que nós baixássemos a guarda. Eu me aproximei e fiquei andando em volta dele. Não tinha como saber. Ele simplesmente não mexia nenhum músculo. E a única maneira de descobrir se era um bait ou não era atacando. Vai lá, menino. Vamos arriscar. Vai. É, ele tá deslogando. Chegamos à conclusão que o Tiranossauro Rex estava saindo do jogo. Então, começamos a atacá-lo incansavelmente, para feri-lo o máximo possível antes que ele saísse. Bora, vamos acertar na cabeça aqui. Bora! Caramba, esse cara vai sair do jogo, vai abandonar a batalha. A gente não pode deixar. Morde. Tá ficando ruim já. Vai morrer. Vamos, falta pouco. Ele vai cair, galera. Bora. Nossa, falta muito pouco. Sumiu. Miserável. Deslogou em combate. Sacana. Bom, demos um trato nele. Quando ele voltar, ele vai estar com o Rex dele todo ferrado. Ai, beleza, vamos seguir em frente. E daqui pra frente, nós seguiríamos a nossa jornada juntos. Um tempo se passou. E mais à frente, nós pudemos avistar uma manada de hadrossaurídeos. Olha só, amigo. Opa. Conquinha. Ah, deixa ele. É filhotinho, pô. Isso aqui não faz mal pra ninguém, não. Deixa ele aí. Olha só os bombinhas aqui dos herbívoros. Estão todos se alimentando. Tem um paquezinho também. E assim que nós nos aproximamos dos herbívoros, nós tivemos uma resposta que não foi nada boa. Eles nos recusaram, como esperado. Mas o nosso interesse não estava nos iguanodons, e sim em um outro animal que estava por ali. Um filhote de Nasutoceratops. Quando eles baixaram a guarda, nós o atacamos. Foi um ataque tão rápido e poderoso que ele não teve nem como se defender. E faleceu rapidamente. Beleza, matei. Acabou. Carcaça é nossa. Sai daí, amarga, sai daí. Vai embora. Ai, carcaça é nossa. Não tenho culpa que a minha comida tá em cima da sua comida. Mas infelizmente, nós não conseguimos nos alimentar da carcaça. Pois ela estava bem em cima das plantas dos herbívoros. E o jogo não nos dava opção de interação. Com esse bug, não tivemos outra escolha a não ser abandonar a carcaça e procurar outra coisa para caçar. Beleza, galera. Não tem como a gente comer isso aqui. Vamos ter que achar outra coisa por esse local, né? Vamos dar mais uma olhada. Enquanto nada acontecia, nós fomos até um rio próximo, onde era mais seguro. E ali, nos hidratamos. Logo, um giganotossauro estava dando bobeira. Então, nós decidimos iniciar um ataque contra ele. Olha só o Giguinha dando bobeira aqui, moscando, dando sopa. Ah, não vou deixar não. Já vou chegar com uma carregada. Toma, acertei. Perfeito. O Giganotossauro tinha um giro melhor do que o do T-Rex. Mas em compensação, ele também era bem mais fraco em questão de dano. Ok. Uita, caraca. Levou uma na boca aí, parceiro. Toma cuidado. Eita, puxa. Calma aí. Opa, deu um passeio pra frente agora. Acertei, vamos dar a volta aqui. Ai, não. Ai, eu caí no buraco. Droga. Não, isso aqui não é bom. Tem que sair daqui. Vou ter que pular no rio. Bora. Ai, espero que não tenha dano. Beleza. Não tem jacaré. Tô retornando. Tô vivo. Ih, o Giga saiu. Emocionou. Beleza, e agora? Ele tá fora da posição. Tem que macetar agora. Vamos lá. Ai, não errei. Bora dar uma carregada. Acertei. Boa, amigo. Se for pra tomar, então acerta também. É isso aí. Vamos lá, tamo indo bem. Ele não dá tanto dano assim, galera. A gente aguenta. Vamos lá, pessoal. A gente vai conseguir continuar desse jeito. E enquanto um distraía, o outro atacava o Giga pelas costas. Essa era a nossa grande estratégia, que nos faria vencer esta batalha. Boa. É isso aí, galera. Ai. Nossa, ele errou. Eu não sei nem o que ele fez aqui agora. Vamos. Mais uma. Perfeito. Continuar nas costas dele. Tá. Tô bem ainda. Vamos pegar uma distância. Ai. Lá vem ele. Beleza. Acertou a ponta da cauda. Assim nem dói. Tão bem. Mais da metade da vida ainda. Olha, ele deu mole, hein.
Opa, opa, lá vem ele. Errou de novo, é agora, é agora. Aproveita que ele tá longe do penhasco. Não, não, não entra na minha frente, não. Toma, acertei uma. Beleza, carregada. Errou a caudada, vamos, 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 vamos. Segunda, acertei. Boa, boa, boa. Perfeito, mais da metade da vida ainda. Muito bom, galera. Tô indo bem. Vai ameaçar. É só isso que você tem, Giga. Quero ver, hein. Opa, vamos ir pra cá. Lá vem ele de novo. Ai, não. Nossa, achei que eu fosse morrer agora. Beleza, ele errou ali. Vamos abrir pra esse lado. Tá fora de posição de novo. Vai tomar. Ó, tá correndo de volta. Vai, vai, vai. Isso. Acertou. Cuidado. Ai, não. Nossa, quase travei nosso parceiro. Ele tá com a carregada. Vou puxar ele, vou puxar ele pra frente. Vamos lá. Saiu de posição de novo. Bora, bora, maceta. Toma. Ai, caramba, acho que minha mordida varou. Miserável. Tá, meu amigo conseguiu acertar pelo menos. Vamos lá. Outra. Tá ficando ruim já, tá ficando ruim. Tá péssimo. Bora, bora, bora. Nossa, tô indo muito bem. Vou ufar aqui. E vamos que vamos. Seguir em frente. Olha só. Deu um passinho pra frente ali, dá pra atacar. Já volto aqui nele. Toma, bem no meio da perna. Olha só, tá ficando vermelhinho. Mais uma, dá mais uma, dá mais uma. Vamos, vamos, vamos. Toma, duas carregadas, sai, sai, sai. Vai, parceiro, sua vez. Acaba com ele. Acertou, tá ficando ruim. Vamos lá, finalizar, finalizar. Vai ter que ser agora. Toma, matei. Perfeito. E assim, nós conseguimos a nossa gloriosa vitória sobre o Giganotossauro. E agora, poderíamos aproveitar o nosso grande banquete. Vamos comer, comer, comer. Enquanto nós comíamos, apreciamos uma épica batalha de Tiranossauro Rex contra Espinossauro. E como em Jurassic Park 3, desta vez o Espinossauro também levou a vitória. Eita, o que, que esse cara quer aqui? Sai pra lá, tio. Tá querendo o quê? Tá muito perto, vaza. Olha aqui, ó. Tá no meu território. Quem deixou um pedaço de carne aqui? Sai pra lá, amigo. Que porra é essa? Não, vai embora. Ah, roubou um pedaço ainda, miserável. E logo após o momento em que a carcaça acabou, nós embarcamos em uma grande viagem, onde iríamos para o outro lado da ilha. Ok, vamos seguir correndo por aqui, galera. Nós estamos no Lago Seco. E agora nós vamos para as planícies. Então vamos continuar aqui que a viagem é longa. Vamos descer isso aqui. Caraca, não vai ser tão simples assim. Pera. Tá, dá pra descer? Dá. Com calma. Ai, doeu um pouquinho. Olha só, chegamos aqui agora nas grandes colinas verdes. Vamos ver se a gente encontra algo de comer por aqui. A viagem seguia. Estava difícil encontrar comida. Mas naquela noite, nós fomos atacados por dois ceratossauros. Um ceratossauro sozinho, não é possível, não. Não, não, esse cara não tá sozinho. Não é possível. Toma. Já levou uma. Ah, tô escutando outro cerato já. Sabia que não tava sozinho. Dois. Tá, parece que são só dois. Dois a gente leva. Vamos lá, vamos focar no branco que ele já levou uma mordida carregada já dolorosa. Toma outra. Só a gente ir de frente com ele que a gente dá mais dano. Vamos, vamos, vamos. Toma. Ai, caramba. É muito difícil acertar essas mordidas mais potentes, elas são muito lentas. Calmou. Bora, acertei uma. Nossa, nossa mordida é muito lenta, cara. Nós éramos muito menos ágeis do que eles. Isso dificultava um pouco na hora de acertá-los. Mas, por consequência, também éramos mais fortes. Bora. Acertei de novo de frente. A gente tem que dar a mordida um pouquinho antes pra poder acertar, porque a gente é lento. Vamos lá. Troquei dano, essa doeu bastante nele. Corre pra cima do branquinho. Vamos zerar a estamina dele. Corre, corre, corre. Ele tá correndo desde o começo. Esse chute aí gasta bastante estamina também. Vamos lá, vamos lá. Boa, acertou. Vamos virar. Ai, quase. Tá.
tipo, com a metade da vida ainda. Vamos. Beleza. Aqui, um outro aqui, travado. Nossa, ai. Ele transportou. Caraca. Toma. Acertei. Vamos mudar de posição. Minha vida ainda tá boa. Não tá muito mais, né? Passou reto, levou. Esse aqui tá muito ruim já, cara. Tá quase morto. Vamos. Nossa, ele não morre. Não morre. Bora. Dá a volta aqui. Desce. Caraca, esse cara não cai. Toma mais uma. Tá quase. Esquivar. Passou reto. Vamos finalizar. Não deu. Troca. Tá difícil. Vem nesse mato aqui, só complica mais. Aqui. Achei. Ele tá sem estamina. Vai, maceta. Bora. Matamos. Boa. Foi uma briga difícil. Eles eram fortes e jogavam bem. Mas felizmente, nós conseguimos vencê-los. E agora, garantimos a nossa janta também. Perfeito. O jantar tá servido. Muito bom, galera. Perfeito. E depois, ainda naquela noite, a carcaça acabou. E nós continuamos a nossa jornada. Agora já estávamos muito mais próximos do nosso destino. E por isso estávamos tomando um cuidado especial para não falecer. Vamos seguir em frente. Aqui, pular aqui no riozinho. Espero que não tenha jacaré. Aqui nunca tem, né? Aqui é safe. E pela manhã, nós finalmente chegamos nas grandes planícies. Olha só. Chegamos aqui. Parece que tá bem tranquilo dessa vez. Espero que tenha pelo menos alguns animaizinhos pra gente poder caçar, né? Senão tudo isso vai ser... Opa. Ali. É um iguanodon. Vamos pra cima dele agora. Bora. Um iguanodonzinho, sozinho. Beleza, vamos lá. Ele vai tentar usar essa pedra aqui pra nos atrapalhar. Só que a gente tá em dúvida, a gente consegue. Ó, tá subindo. Vai, quebra ele, parceiro. Pronto, quebrou. Agora ele já não pode mais usar os melhores ataques dele. Vamos com tudo. Toma. Acertei uma. Beleza, vamos descer aqui. Eu vou ir do outro lado. É melhor. Vamos cercar ele. Quebrou de novo, beleza. Mantém ele quebrado. Esse amigo tá bem ainda. Vamos. Bufar e ir pra cima, meu parceiro. Sem dó. Subir aqui. Ó, oh, tá chacoalhando. É, esse aqui ele é... Ele é ousado. Tá, eu não consigo acertar daqui. Tem que dar um jeito de subir naquela pedra. Caraca, tá difícil. Vem aqui, amigo. Sobe aqui em cima também. E aí embaixo você não vai fazer nada. Tá. Não consigo acertar ele aqui. Calma. Eu tenho que ser bem rápido, galera. Vamos tentar. Ó, ele tá bem na frente. Agora dá pra acertar. Ó, agora. É a hora. Vamos lá. Dá mordida. Acertei, tira a cara. Ah, ele é um otário. Quebrou. Nossa, derrubou. Nossa, se ferrou. Otário. Vai. Chacoalha agora. Faz dancinha agora. Bobão. Vai morrer. Seu lixo. Ah, toma. É isso aí, galera. Ficou chacoalhando. Ficou cantando vitória antes da hora. É isso que dá, meu amigo. Toma. Agora a gente já tem o nosso lanchinho aqui. Perfeito. Muito tempo se passou. E agora nós estávamos enfrentando problemas com a fome. Enquanto caminhávamos por um deserto sem fim, as coisas começavam a ficar mais complicadas. Ok, vamos subir por aqui. Estamos quase chegando no nosso destino novamente. Agora tínhamos que lutar pelas nossas vidas. Beleza, vamos parar aqui, vamos descansar um pouco. Porque a gente já tá sem energia já, vamos lá. Até que uma boa oportunidade surgiu. E nós teríamos que aproveitá-la. Olha só. O Alossauro. Tá comigo. Vamos lá atrás dele. Eu vou dar uma carregada. Acertei. Beleza, ele levou, perfeito. Ai, caramba. Toma mais uma, já levou duas. Ele vai fugir pra água. Não, volta aqui. Droga. Vamos. Ai, caramba. Toma. Não, tem que voltar.
Volta, volta, volta. Vai acabar a estamina, vai lá, amigo, vai lá. Beleza, vamos ver o que, que o nosso parceiro consegue fazer com ele. Eu já tô cansado. Afundou. O Alan vai morrer afogado. Ah, não, ele tá saindo. Bora, parceiro, você vai ter que macetar ele do outro lado, que eu tô aqui. Tô cansado. Quebrou ele. Beleza, maceta, maceta. A gente precisa dessa comida. Bora, cara. Cadê ele? Eu já não podia fazer mais nada. E só orava para que meu parceiro conseguisse matá-lo. E conseguisse esse alimento para a gente. Ai, não, ele entrou na água de novo. Já tá quase morto, mas ele não conseguiu eliminar. Ai, caramba, esse cara vai morrer dentro da água afogado. Olha só o miserável aqui. Caramba, mano. Vambora. Caraca, ele não vai deixar a gente comer da carcaça dele. A gente vai ficar com mais fome ainda. No final das contas, nós já estávamos quase desistindo quando ele apareceu na outra margem do rio. Quê? Como que ele tá vivo, cara? Meu Deus, ele aguentou debaixo d'água todo esse tempo e não morreu afogado? Ah, não. Não, a gente não pode deixar ele fugir, não. Não, isso aqui é inaceitável, cara. Como é que ele fez isso? Isso é hack. Nós cruzamos o rio e fomos pra cima dele novamente. Só que ele pulou do penhasco e se matou dentro da água. E acho que agora ele morreu, hein? Eu acho que ele bateu lá no fundo. Deixa eu ver. Calma aí. Morreu. Tá ali. É, o corpo dele tá debaixo d'água. A gente não pode comer. Ou seja, não foi útil de nada pra gente. Que droga. Vamos ter que seguir assim mesmo. Bora, amigo. Mais pra frente, nós encontramos algo grande. Muito grande. Um gigantesco espinossauro. E ele tinha exatamente o que precisávamos. Uma carcaça. Uma carcaça de um giganotossauro subadulto. Nós o ameaçamos, pedindo pela carcaça. E ele a deixou para nós. Agora, poderíamos matar a nossa fome. E depois disso, nós encontramos um iguanodon. Ele seria uma presa perfeita. Nós já tínhamos matado um antes, então por que não matar outro? Beleza, vai ser agora, galera, vai ser agora. Vem, iguano. Ok, começou a pancadaria. Vai lá, quebra ele. Quebrou, perfeito. Toma, mordido na cabeça. Vai lá, amigo. Quebra ele de novo, vamos mais uma vez. Toma outra. Ele não tá conseguindo se defender. Quebrou de novo. A estratégia era simples. O meu amigo mantinha ele com seus ossos todos quebrados, enquanto eu causava o máximo de dano possível. Bora, acertei. Quebrou de novo. Nossa, esse bicho vai morrer aqui mesmo. Vamos lá. É só matar. Toma na cabeça. Nossa, ele me acertou com isso. Ai, caramba, dois. Tá, não foi tão forte assim. Quebrou mais uma vez. Bora, outra. Não sei se acertei. Tá, tudo bem ainda. Ah, esse bichinho inútil. Sai daqui, cara. Vamos lá, mais uma pra cima dele. Calmou aí. Quebrou, vamos agora. Toma, acertei. Perfeito. Caramba, ele não cai. Ele tá quase na metade já, meu. Ele tá forte, hein. Toma. Ai, já tá ruim. Não vai aguentar, não. Vai morrer. Toma mais uma. Beleza. Caraca, já tô ruim. Quebrou mais uma vez. Vamos lá pra finalizar. Aí, matei. Boa. Conseguimos, galera. Perfeito. Muito bom. É isso aí, pessoal. Conseguimos eliminá-lo aqui. O sucesso sai pra lá, campo. Que ninguém quer sua presença aqui. Seu amigo já foi derrotado. Vai embora. Muito bom, galera. Muito bom. Perfeito. Vamos se alimentar aqui agora e se recuperar. E agora a gente vai precisar de um bom tempo pra isso, porque querendo ou não, ele é bem forte e nos deixou bastante ferido. Vamos lá. E bom, meus amigos, este vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos, não se esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho também. E é isso, pessoal. Valeu, falou e fui. Tchau, tchau.